Você sabe que em Palmas, a cada esquina tem uma academia, né? Pois é, nessa área aqui tem muita vaga, principalmente como personal trainer. E os melhores, com certeza, saem daqui. Se liga no tamanho disso aqui. Esse é o maior complexo esportivo de todo o Tocantins. Mas isso também é uma sala de aula, prática desde o início. Esse é o jeito Ubra de ensino. Vestibular Ubra Palmas. Inscreva-se já.